What about this McCluskey? Huh? What do we do with this copy? They want to have a meeting with me, right? It will be me, McCluskey, and Saletzo. Let's set the meeting. Squad. Yeah. Pedro Guia pra saltar. Mago! Foram vocês os primeiros a vir criticar. Estamos focados no mesmo, não tem como errar. O Mago no beat, ele deixa no mic. Montana na street, essa merda é um strike. Minhas costas estão quentes e não faço o caso. Se a remetência for muita, tu levas balazo. O papo é reto e nunca houve curva. Se a conversa nem massa, a visão fica turva. Não há tempo pra bicho, não há tempo pra festa. Fama sem proveito, a gente detesta. Não há tempo pra bicho, não há tempo pra festa. Fama sem proveito, a gente detesta. Já não vale a pena vir encostar. Se vacilar, vamos te fatigar. Time a ver a rir, não tô a brincar. Time a ver a rir, não tô a brincar. Então não brinca com fogo. Acabas carbonizado. Ninguém fica do teu lado. Nosso assunto tá enterrado. Então não brinca com fogo. Acabas carbonizado. Ninguém fica do teu lado. Nosso assunto tá enterrado. Squad. Finish him, finish. Get our informants to find out where it's going to be held. Now we insist it's a public place, a bar, a restaurant, some place where there's people so I feel safe. They're gonna search me when I first meet them, right? So I can't have a weapon on me then. But if Clemenza can figure a way to have a weapon planted there for, then I'll kill them both.